Bem, então temos uma mola em que se vai aplicar em sua extremidade uma força que provoca uma deformação de 2 centímetros. Essa força é de 10 newtons. Lembre-se que a força elástica é diretamente proporcional à deformação provocada na mola. Então temos esse gráfico, que é uma função de primeiro grau. Observe que 2 centímetros foi transformado em metros, 2 vezes 10 a menos 2 metros. Muito bem, a área sob esse gráfico é numericamente igual ao trabalho da força elástica. Portanto, é igual à energia potencial elástica na mola, energia armazenada na mola. Bem, a área desse gráfico é a área de um triângulo, no caso um triângulo retângulo. Então, a energia potencial, base vezes a altura dividido por 2. Energia potencial, base, 2 vezes 10 a menos 2 metros, vezes a altura, 10 newtons dividido por 2, 0,1 joule. Alternativa correta, alternativa A. Observe que quando fazemos a área desse gráfico, nada mais estamos utilizando senão a equaçãozinha da energia potencial elástica, kx ao quadrado por 2. Observe, a base do triângulo é a deformação x, a altura é a força, e a força é proporcional a x, kx. Então, base x vezes a altura kx, kx ao quadrado por 2.